Calma, tá carregando. Que muito louco. Vocês gostam de mandar nudes? Se eu tô ficando com um boyzinho, eu gosto de mandar, tipo... Mas FaceTime... Mas como é o nudes? É assim, tipo... Porque assim, eu tenho uma amiga, ex-amiga, sei lá como é que é. Que eu falo dela. Mas ela... Cara, tá... Olha o Lucas querendo ver a foto. E aí, ela manda um... É tipo assim, eu vou mandar um nudes. E tipo, eu boto a mãozinha aqui. Tipo, boto o celular na frente e... Na frente do espelho. Ela não. Tipo, ela deita. Ela fica de quatro. E ela... É um tipo de nudes que eu nunca mandei. Você manda, assim? Então, eu mando igual a sua amiga. É igual a sua amiga. Eu gosto de fazer uma, tipo, a linha pornozão, sabe? Uhum. Tipo... Você tem OnlyFans, amiga? Amiga, não tenho, mas todo mundo falou pra fazer, sabe? Faz, amiga. Tu acha que vai dar bom? Eu quero fazer. Vou falar, mas desculpa, amiga. Tu acha que vai dar bom? Eu ia fazer. Eu acho que vai fazer. Tá aí. Você viu, a Mirella tá ganhando 500 mil reais. Eu tô vendo. Ela tá babadeira, tá? E é uma mulher empoderada, uma mulher casada... É sobre. Que... Ela é casada, Cudinho. Verdade.